Olá pessoal, vamos dar continuidade aqui às nossas aulas do ESP Image. Recomendo que vocês assistam os vídeos anteriores, né? Tem muitas aulas interessantes sobre análise de imagens. Nesta aula nós vamos falar sobre como construir histogramas baseando-se nas bandas de RGB das imagens. Para isso, vamos começar ativando o pacote, né, com a função Library ESP Image, Ctrl Enter. Em aulas anteriores, eu ensinei como que abre uma imagem a partir do próprio computador. Nessa aula, nós vamos utilizar, né, um arquivo de exemplo do próprio pacote. Então, exemplo image, e colocar aqui o exemplo que nós temos na imagem de número 2. Para a gente carregar então essa imagem, vou criar um objeto, vou chamar ela de im igual a ler. Underline imagem, vou colocar aqui x plot igual a true, para a gente ver como que é essa nossa imagem. Então a imagem que a gente vai carregar aqui, melhor, vai utilizar nesse exemplo, nessa imagem, né? Onde nós temos aqui uma folha, tem aqui algumas partes cinzas, né? Referentes ao background. Então, para a gente construir o histograma, vou colocar aqui interrogação, o nome da função, essa função chamada histograma image, né? Então aqui no próprio manual a gente vê como que a gente utiliza, né? Tem aqui em português e inglês, então a gente precisa apenas colocar o nosso objeto, que seria esse objeto que eu acabei de criar com a imagem, indicar aqui no layout número 1, 2 ou 3, que seria referente a diferentes formas como a quais esse histograma será apresentado. Então eu vou colocar aqui histograma, vou colocar em M, que é o nome do nosso objeto, layout igual a 1. Quando eu dou Ctrl Enter, né, vai aparecer aqui o histograma feito com essa imagem. Como a imagem ela tem um tamanho muito grande, demora um pouquinho para ficar pronta, né? Então, se a gente diminuir a resolução da imagem, tal como a gente falou numa dessas últimas aulas, né, seria legal para o processamento ser mais rápido. E a gente não perderia tanta informação assim por conta dessa redução. Dentro desse gráfico aqui, a gente tem a dispersão da banda de azul, que tem esses tons mais azuis, né? O vermelho, que tem as bordas vermelhas, e o verde, com as bordas verdes. De forma que a gente consegue ver, como sendo aqui os picos mais altos, quais são os tons dessas bandas que estão presentes na maior parte dos pixels, né? Então, esse daqui é o layout 1, layout 2. Vai ficar mais fácil para a gente ver, que não vai ter essa sobreposição, né? Aguardar aqui um pouquinho. Só. Então, nós temos aqui, na banda de vermelho, a gente consegue ver qual que é o número de pixels que a gente tem para cada um dos nossos valores de R, de G e de B. Para o B, por exemplo, para o azul, a gente vê que a gente tem aqui, ó, muitos pixels com valores entre 50 e 75 e muitos pixels também entre valores de 0 e 0,25, né? Já aqui para a banda de verde, a gente vê que a gente tem muitos pixels com valores aqui entre 0,25 e 0,75. Então a gente consegue ver, né, qual que é a nossa característica espectral aí dessas imagens. Tudo bem? Então é isso, pessoal. Fique de olho aí nas próximas aulas. Se inscreva no canal, né? E ative o sininho para receber notificação. Que sempre a gente está postando aulas muito interessantes aí sobre análise de dados e análise de imagens, ok? Até a próxima aula.